Okay. Okay. Rocket launcher. Okay. Where's my seat? Yeah, boy. もう分かった、満足だ。Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7. Katarina Alves. Get ready for the next battle.Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO.Round 3. Fight. Perfect. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle.Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO.Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Eu vou me parar.Round 1. Fight. KO. Round 2.
fight. KO. Round 3. Fight. Perfect. You win. Você está me dando sono. とするか。 Round 1 Fight。 KO。Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. うぬらの無力さ、その体で知れ。 Round 1 Fight。 KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Perfect. You win.